And I feel like, you know, if you're gonna be an artist, there's a time where you just have to, you know, embrace the responsibility and understand that the power of music is something so special, and be able to do it on this magnitude where you reach millions of people. It's like, é difícil a gente colocar um ponto alto tendo tantos pontos altos. Bem-vindos ao Monte Everest. Sim, eu sou muito mais tudo, muito mais tudo. Conseguiu virar a chave, que não é uma coisa que todos conseguem. Porque o atleta, ele, em determinado ponto, ele tem que ser egoísta, porque ele é o único que pode ser campeão. Então é tudo para ele o tempo todo. E quando você vira professor, é totalmente o contrário, é tudo pros outros. Então essa chave é muito difícil de virar, né? E acho que o Mário conseguiu virar ela bem rápido. Consegui, inclusive, trabalhar com as duas frentes ao mesmo tempo. Né? Enquanto ele ainda estava competindo, ele já era uma boa pessoa. E eu acho que agora ele, com foco totalmente na arte de ensinar e de motivar os atletas, ele vem se dedicando mais ainda a essa parte. E acho que ele vai evoluir mais ainda e vai ser um dos grandes professores de jiu-jitsu. Ser coach é, para mim, um momento que não tem preço mesmo. Eu me dou de corpo, alma e coração, porque o atleta, ele só vai chegar e ser campeão se ele também se doar de corpo, alma e coração. Porque tem muita gente que faz uma preparação também, faz tudo, mas chega na hora da luta, o coração não vai pra luta, sabe? Porque tu sabe quando é que tu vê que o coração vai pra luta? Quando a pessoa tá numa zona de desconforto. Quando ela tá sob domínio da luta, todo mundo é bom. Mas quando o cara chega numa lateral, num 100 quilos, ganha uma meia guarda, abraça a cabeça, ali é que tu vê, ali inicia o jogo do coração. Ali aciona o guerreiro dentro de ti. E muitas vezes, sozinho, o cara não consegue acionar. Então o coach faz esse papel: vamos, tu é guerreiro. É a tua vida! É foda, meu. Cara, tu é um campeão, porque que nem aquele negócio, se tu for perceber na luta do Nicolas, eu ficava direto falando isso pra ele. Nicolas, tu é muito foda, meu. Tu é foda pra caralho. Tu é foda! Tu é foda pra caralho, caralho! A primeira coisa quando ele levantou foi: eu sou foda pra caralho. Porque tipo assim, tu vai botando na cabeça. Não que aquilo ali já tá na cabeça dele, porque isso é uma coisa que eu trabalho também com os meus alunos e também é da natureza dele, né? Mas o negócio de dizer: tu nunca vai ser o cara se tu não te achar o cara. E eu não falo o cara no sentido prepotente e arrogante. Eu falo no sentido de se acreditar. Eu acredito, porque eu sinto que eu sou merecedor, porque o cara nunca vai ser campeão se tiver ausência de merecimento. Uma flexibilidade, uma força aliada a uma agilidade única, velho, te faz um cara muito diferente, muito diferente. E com a consciência disso, tu vai fazer tu chegar lá, entendeu? Tenha fé nisso, que tu é diferente. Eu enxergo eles com um potencial muito grande. E que a única coisa que eu faço é mostrar o espelho pra eles, velho. Olha aqui, ó. Tu é assim, brother. Tu é um cara, velho, bonito, velho. Bonito eu digo no sentido, não a beleza. Tu é um cara bonito, velho. Tu é um cara saudável. Tu é um baita de um campeão. Tu é super habilidoso. Tu é perseverante. Entendeu? Tem um desafio pra ti, pô. Pra te evoluir. Entendeu? Pra te evoluir, tu tem que conseguir entrar aqui e fazer o teu melhor. O bom e o ruim não é voltar aqui. E aí vou trabalhando em cima do íntimo, porque é no íntimo que está o poder de cada ser humano. O poder que faz o cara ser campeão. Então eu vou lá no íntimo do cara e mostro e digo assim: ó, meu, toda vez que tu acordar para treinar ou para lutar, tu te olha no espelho e te enxerga, brother. Mas te enxerga do tamanho que tu é. Não te sabota. Porque se tu te enxergar do tamanho que tu realmente é, cara, não vai ter adversário para ti. E o mundo, ele conspira a favor desses. Yeah, every day that's you and me. All day that's us, boo. Came through that new thing. See, I don't know why I trust you. Crazy now, I'm just too on. Maybe now I'm just too gone. Maybe now I'm just looking for that same vibe that you on. Cause I'm out here with my boys. Going crazy in this bitch. All
Eu acho que cada dia foi uma alegria muito grande. A luta do Robertinho foi aquela coisa assim que incendiou o ginásio. Pô, faixa azul, cara. Tipo, olha a tensão que eles tiveram, sabe? Vamos entrar, Roberto! Aê, vamos botar ritmo nele! Pô, manda esse cara fazer café, rapaz. Vai pra cima, sai da 50, Roberto. Manda o teu jogo. Ele tem uma vantagem na tua frente. Dentro! Ele levantou, o cara bateu de bunda e fugiu pra fora! Tá louco, ele tomou muito, né? Foi campeão, mano. O cara te tirou esse título, o cabelo te tirou esse título. Foda! Eu não podia menosprezar, entendeu? Não podia menosprezar a tua medalha do caminhada. Parabéns, parabéns, a luta do Robertinho na faixa azul foi uma das que mais incendiou. Na roxa, eu achei a do Fábio Alano uma das que mais incendiou também. E na marrom, a do João Paulo. E na preta, a do Nicolas. Uma das. Porque teve outros também que deram shows lindos e que a gente não pode tirar o mérito. Mas eles entraram com o feeling que a gente trabalha, meu, todo dia, sabe? Eles realmente, até os que perderam, entraram com a mente blindada. Perderam porque os outros foram melhores. Ô, Toc! O cara tá chutando o outro, Toc! Por isso que ele fala o que quer, sabe? Porque ele sabe o que tu tá passando. É diferente, né? Tipo, ele sabe. Tipo, o que tu precisa ouvir é a mesma coisa que ele já precisa um dia. Então, tipo, pra ele é muito natural, da mesma forma que pro Johnny é natural falar pro Bruno, entendeu? Tipo, eles, por serem dois caras que já viveram toda essa experiência que a gente tá vivendo hoje. A gente tá vivendo hoje, pra eles é fácil. Sim, eu sou muito mais tonto, muito mais tonto. Eles é fácil, é uma parada que, tipo, óbvio, tem que ter um talento pra fazer isso aí. Mas como eles já viveram isso tão intensamente, fica de boa.
Não é uma situação, porque querendo ou não, na cabeça do campeão, todo campeão vai querer ouvir a mesma coisa. Eu vou querer ouvir a mesma coisa que o Robertinho, a mesma coisa que o Brunão, e vou querer ouvir a mesma coisa que o Johnny já ouviu, pra me motivar pra lutar. Porque a motivação, ela atinge o mesmo ponto em todo mundo, né? Ele sabe te ler. Tipo, que nem os gringos falaram de motivar, mas tem uns também que ele sabe interpretar que precisa acalmar. Porque eu era um cara que ficava muito nervoso, assim. Tipo, ele passava um conforto que eu não precisava ficar... Me passa, né? Mas agora eu tô melhorando nesse quesito. Tem gente que precisa ser... Precisa daquele tapa na cara, outros, que ele sempre fala, precisam ficar mais calmo. Então, eu era um cara que ficava muito nervoso. E isso me travava muito. Ele me passou uma confiança, tipo, mais do que eu tinha em mim, assim. Então ele sabe te interpretar, tipo, pessoa que precisa do empurrão e pessoa que precisa ficar, tipo, não, calma que não é tudo isso, tá pronto, calma, relaxa. E a situação de pai, né, que na verdade ele assume um papel que ele não gosta de dizer que é isso, né, mas o aluno ele acaba criando um vínculo com ele onde tu tem uma intimidade um pouco a mais do que o jiu-jitsu por ele querer ser um professor que abrange mais do que o jiu-jitsu, né. Na verdade, a nossa arte, a filosofia dela não é só tatame treino, né? Tem muitas coisas envolvidas. É postura, é tratar pessoas bem, é se alimentar bem, enfim, tem muita coisa, né? E o Mário, ele tenta comprar todos esses lados para fazer com que os alunos dele sejam exemplos de verdade, né? A Julie é uma pessoa que ela passou por muita coisa pra estar aqui. Ela já tinha desistido de lutar o campeonato, porque ela foi no médico, ela tava com dormência nas mãos e o punho dela já tava perdendo também o movimento. E quando eu treinava com ela, eu falava, Julie, tu tem que fazer pegada, tu tá muito solta, faz pegada. E ela, eu não tô conseguindo. Ela foi no médico e o médico falou pra ela que ela tava ficando com a síndrome do carpo. E já estava refletindo também a outra mão. E continuar dentro do jiu-jitsu seria muito difícil para ela, porque jiu-jitsu a gente tem que fazer pegada, a gente precisa do movimento das mãos e era uma coisa que ela já estava perdendo. Daí ela tinha desistido, ficou 30 dias sem treinar. Faltava um mês pouco mais de um mês pro Mundial. Eu cheguei e falei com ela o seguinte: e aí, como é que foi, Julie? Então, não vou poder lutar, já desisti, vou estudar, fazer outras coisas. Eu falei pra ela assim, ó, vamos fazer o último esforço, se superar até o Mundial, porque eu acredito que Deus botou essa dificuldade na tua vida pra te crescer. Eu acho que tu, com a guerreira que tu é, tu tem todas as condições de fazer isso. Daí eu falei, depois que acabar o Campeonato Mundial, aí tu vai e trata, mas com alegria de ter sido campeã mundial. Nesse trajeto, ela foi e lutou o brasileiro, foi campeã brasileira. Já deu muita confiança pra ela. Eu falei, ele se emocionou bastante e tal. Eu falei pra ela, agora o mundial é teu, né? É a tua vida! Mantém aí, mantém que tu é guerreira, rapaz! Mantém até o final aí! É o golpe encaixado! Um minuto, Julie, fica aí! Jolie, tu tá com o golpe encaixado! 30 segundos, Julie! 20 segundos, Julie! Aí, mantém aí que tu é guerreira! Golpe encaixado, 2 pontos! Aê! Parou! Aê, 10 segundos, Julie! 10! 5! 4! 3! 2! E ela conseguiu assim se manter em busca do sonho dela, mesmo tendo uma limitação muito grande, que não foi só essa limitação. Ela enfrenta muitos obstáculos também para conseguir treinar. Ela vem de longe para treinar todos os dias. Quando ela vai fazer preparação física, ela faz preparação física longe também, então a vida dela acaba girando em torno disso. Foi uma alegria muito grande, assim, ver ela ser campeã, sabe? Porque acompanhar toda uma trajetória, desde que ela é juvenil, faixa branca, já foi campeã mundial, faixa azul também.
E tu vê que ela consegue assim se manter mesmo com todos os obstáculos que ela tem que enfrentar, também obstáculos financeiros, e ela já tinha essa limitação, então ela podia muito bem assim, pô, tá caro, vai ficar ruim pra mim, eu não tô me sentindo muito bem também por causa das minhas mãos. E não, a cabeça dela, não, eu vou ir, vou ser campeã, lutou muito, ela fez lutas duríssimas, de altíssimo nível. Me encheu de alegria, assim, de ver ela campeã, não só dando show de jiu-jitsu, mas muito mais uma campeã da vida por ter enfrentado todos os obstáculos que ela enfrentou e sair com a medalha de ouro no peito. É difícil ter alguém que se superou tanto quanto ela para merecer esse campeonato. Então não, o final não poderia ser diferente disso. A Julie hoje foi no show mesmo, deu tudo certo. O nome da palavra é superação. Confiou no professor, confiou nela também, né? Que a gente tem vezes que a gente precisa de uma pessoa do nosso lado que nos motive, assim. Que a gente sozinho, tem momentos que a gente se sente um pouco desanimado ou fraco pelos obstáculos da vida. E a Julie foi uma vencedora e nos orgulhou muito hoje. Então, só alegria. And if you're feeling like it sounds legit, then you should bounce to this. Coisa assim, foi uma guerra de querer, né? Aquela coisa de ganhou quem realmente queria mais, assim. E isso a gente gosta muito de ver. Eu acho que o telespectador, quando vai assistir uma luta de jiu-jitsu, isso tirando o meu lado de amiga do Cambalhota, porque obviamente, ele é meu amigo, eu tô torcendo pra ele, eu quero que ele ganhe. Mas eu digo como telespectador, assim, foi um show a luta dos dois.
foi muito, muito gratificante pra mim estar lá naquele momento, assistindo e sentindo toda aquela energia e toda aquela coisa muito motivante e competitiva e aquela adrenalina, aquela coisa toda. Now I could write something that's ignorant, presented as immaculate, the packaging for people to purchase, digging inside your purses and pockets for profit. Man, I don't think you need it. Don't pay your mortgage or no put, don't give the dollars to me. I don't mean it. Apesar também dele ter ficado em segundo, foi... Eu acho que ele tem que sair totalmente de cabeça erguida, porque ele fez uma luta muito legal, assim, pro público. E eu acho que isso também é muito importante. Sejam bem-vindos ao Monte Everest. Com certeza, essa é a montanha mais difícil de escalar do jiu-jitsu, do mundo, do nosso mundo. Então hoje é dia. Nossa, chovendo de novo, velho. Isso aqui não é aquele fogo, tá falsificado. Tá falsificado. Mas lá dentro é o sol, rapaz. Ah. Entendeu? Mais um dia aí de muitas emoções. Um dia que a gente treinou o ano inteiro aí pra estar preparado aí pra esse show. Maior show aí do planeta. Pra quem ama jiu-jitsu, não pode perder, né? É um espetáculo. Estar no Mundial lutando é incrível. Mas posso dizer que assistindo também é maravilhoso, são belezas diferentes. E hoje estamos trazendo aí o nosso time aí. E se Deus quiser vai dar tudo certo. Os...
Aí, Kamikaze, porra, compadre. Oi, rapaz. Falta 4 minutos. Arrocha o PD, pega! Ele não pegou no kimono pra puxar. Ô juiz, tu deu 2 pontos, tirou por quê? E o que foi que você falou da questão do combustível lá, dele transformar? Não, eu falei porque um dia antes de eu viajar ele já tava aqui. E ele tava muito mal, ele tava muito triste, porque ele veio com muito pouco dinheiro. Daí ele tá, tô triste, ele tá foda, não sei o que, as pessoas desacreditando e tal. Eu falei pra ele que ele transformasse todas as dificuldades dele em combustível pra ele ser campeão. E foi exatamente isso que ele fez. A maneira que ele lutou, nunca vi ele lutar assim, sabe? Agora eu acho que ele tá levando fé nele mesmo. Porra, velho, esse nego vai me matar do coração. Muito feliz, tamo na final aí. E agora, porra, vai dar tudo certo, velho. É muito coração, cara. Esse é muito guerreiro, muita superação. E hoje ele vai transformar em vitória. Finaliza o pé dele! É 1 minuto, João! Bora, João! Bora, João! Focado! Vai dar fechada, João! Vamos, João! Guarda aí, não passa nunca, João! Passa nunca, João! Esse é o jogo, esse é o jogo! Só pode dar uma passa nunca, João! Não dá, vai amarrar! Aqui ninguém amarrou! Isso é teu! Tu é fudido, negão! Vamos que tu é foda, caralho! Ninguém vai tirar esse titi, João! Ninguém vai tirar esse titi, João! Finaliza aí, João! 5, 4, 3, 2, 1! Terminou assim, ele pegou e falou: agora eu já sei o que é raiva. Agora eu vou lutar sempre assim. Agora eu peguei o caminho, diz ele. É porque o que faltava nele era raiva mesmo, né? Era gana, exatamente. Ele se soltou, velho. Ele se soltou. O medo que ele falou que fez ele não. Depois que ele conquistou o primeiro, não se manter no topo durante aqueles 7 anos até voltar aquela confiança. Foi o medo, né? Esse medo de perder deixava eu tirar a minha vontade de ganhar. E o João se identificou com o que ele falou. E aí, quando ele ganhou o ouro, ele falou pra mim bem assim, ó. Aquilo que o Lepre falou foi fundamental pra mim ouvir isso assim. Falou bem assim.
Coming in first, representing Alianza, Rubens, Shaw, Bruno, Almocini, Monique, Elias, Lucas, Labrie, Nicolas, Marigali. Tu é merecedor de 9 vezes campeão mundial. O que tu fez agora?